da Fast Tours, a paróquia espiritual da sua igreja doméstica. Seja bem-vindo, seja bem-vinda, meu irmão, minha irmã, para a nossa oração do meio-dia. Liturgia das horas do Apocalipse, nós estamos agora, então, na hora média. Paróquia Sagrada Fast Tours, a paróquia espiritual da sua igreja doméstica e também da liturgia do Apocalipse. Aqui estamos chegando no final do livro 12, né? Aí vai deixar saudades, mas a gente começa o número 1 de novo, né? Dia 27 começa o número 1, o volume do Advento. Apesar de não ser, né, Advento esse ano no dia 27, mas como já foi explicado, como a primeira data que começa o Advento é 27, então o livro do Advento, o livro 1, começa no dia 27. E nós vamos começar então no dia 27 o livro 1 novamente. Fazer essa jornada maravilhosa, você vai ver quanta coisa diferente nós vamos aprender no ano que vem que o Senhor tem reservado para nós. Vamos iniciar nossas orações então? Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Infundi, Senhor, em nós a vossa graça, para que nós que conhecemos, pela anunciação do anjo, a encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho, cheguemos por sua paixão e cruz à glória da ressurreição. Por Cristo, Senhor nosso. Amém. Oração das três Ave-Marias, pedindo a Nossa Senhora a graça de não cairmos em pecado mortal e que ela nos assista na hora da nossa morte e do nosso julgamento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Oração a São José. Ó glorioso São José, protegei-me das insídias do mal, protegei minha casa e minha família, abençoai e protegei a minha igreja doméstica, a fim de que possa dar frutos para o reino de Deus. Ajudai-me na minha conversão, me preparando para a volta de Jesus. Como meu diretor espiritual, orientai-me, corrigi-me na estrada estreita da salvação. Amém.
Oração à Sagrada Face, selo divino. Eu te saúdo, te adoro e te amo, ó face adorável do meu amado Jesus, como nobre selo da divindade, entregando completamente minha alma para ti. Eu humildemente imploro para que vós sele este selo sobre todos nós, para que a imagem de Deus possa mais uma vez ser reproduzida por sua impressão em nossas almas. Amém. Sagrado Coração de Jesus, tende piedade de nós. Bendito seja o nome de Deus. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e vos amo. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e vos amo. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e vos amo. Peço-vos perdão pelos que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. O Pai Nosso das almas do purgatório. Pai nosso que estais no céu, eu vou-lo peço, ó Pai eterno, que perdoeis as almas do purgatório por não vos terem amado nem rendido toda a honra que vos é devida a vós, seu Senhor e Pai, que só por pura graça as adotastes como filhas, e elas, no entanto, por causa de seus pecados, vos expulsaram de seu coração, onde desejavam sempre habitar. Em reparação desses pecados, por elas cometidos, eu vos ofereço todo o amor e toda a veneração que o vosso Filho feito homem vos testemunhou ao longo de toda a sua vida terrestre, e eu vos ofereço todas as ações de penitência e de satisfação pelas quais ele apagou e expiou os pecados dos homens. Santificado seja o vosso nome. Eu vos suplico, ó eterno Pai, que perdoeis as almas do purgatório por não terem honrado dignamente o vosso santo nome, por terem-no pronunciado frequentemente em vão e terem se tornado, pela sua vida de pecado, indignas do nome de cristão. Em reparação desses pecados, por elas cometidos, eu vos ofereço toda a honra que o vosso Filho bem-amado rendeu ao vosso nome, por suas palavras e obras, ao longo de toda a sua vida terrestre. Venha a nós o vosso reino. Eu vos rogo, ó eterno Pai, perdoar as almas do purgatório, por não terem sempre procurado nem desejado o vosso reino, com bastante zelo, este reino que é o único lugar onde reinam o verdadeiro repouso e a eterna paz. Em reparação desta indiferença em praticar o bem, eu vos ofereço o santíssimo desejo com o qual vosso Filho desejou que também elas fossem as herdeiras do seu reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Eu vos rogo, ó eterno Pai, que perdoeis as almas do purgatório por não terem submetido a sua vontade própria à vossa, nem terem procurado fazer a vossa vontade acima de todas as coisas. Em reparação dessa desobediência, eu vos ofereço a perfeita conformidade do coração pleno de amor do vosso divino Filho com a vossa santa vontade e a submissão que vos testemunhou, obedecendo-vos até a morte de cruz. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
Eu vos rogo, ó Eterno Pai, perdoar as almas do purgatório, por não terem recebido a Sagrada Comunhão com bastante desejo, por terem-na frequentemente recebido, sem recolhimento e sem amor, até mesmo indignamente, e ainda terem negligenciado em recebê-la. Em reparação de todos esses pecados, eu vos ofereço a iminente santidade e o grande recolhimento de nosso Senhor Jesus Cristo, assim como o ardente amor com que Ele nos fez, este incomparável dom. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Eu vos rogo, ó Eterno Pai, perdoar as almas do purgatório por terem se tornado culpadas, sucumbindo aos pecados mortais, e por não terem querido nem amar nem perdoar a seus inimigos. Em reparação desses pecados, eu vos ofereço a oração cheia de amor que na cruz o vosso divino Filho vos dirigiu em favor de seus inimigos. Não nos deixeis cair em tentação. Eu vos rogo, ó Eterno Pai, perdoar as almas do purgatório por não terem frequentemente resistido às tentações e às paixões e seguido o inimigo de todo bem e de terem se abandonado às concupiscências da carne. Em reparação de todos esses pecados, em suas múltiplas formas, dos quais se tornaram culpadas, eu vos ofereço a gloriosa vitória que nosso Senhor Jesus Cristo obteve sobre o mundo, assim como a sua santíssima vida, seu trabalho e suas penas, seu sofrimento e morte crudelíssima. Mas livrai-nos do mal e de todos os castigos, em virtude dos méritos de vosso Filho bem-amado, e conduzi-nos, assim como as almas do purgatório, ao vosso reino de glória, que sois vós mesmo. Amém. Oração de Santa Gema Galgani a Jesus. Eis-me aos vossos santíssimos pés, ó Jesus, para manifestar-vos a cada momento o meu reconhecimento e a minha gratidão por tantos e contínuos favores que me tendes feito e que ainda quereis dar-me. Quantas vezes vos invoquei, ó Jesus, e sempre me atendestes. Recorri muitas vezes a vós e me consolastes. Como posso corresponder-vos, ó Jesus? Agradeço-vos, mas peço-vos mais uma graça, ó meu Deus, se for do vosso agrado. Peço as graças que você precisa do Senhor, com muita fé e muita confiança em Jesus. Se não fosses onipotente, não vos faria esse pedido. Ó Jesus, tende piedade de mim. Faça-se em tudo a vossa santíssima vontade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos então para a segunda parte. Segunda parte começa na página 208 do livrão. Ontem, né, eu tive que ir ao médico, não comentei com vocês. Fomos ao médico lá, ver como é que está andando aí a erisipela, né? Graças a Deus deu, como diz a professora Milene, uma recrudescida. Não voltou o que era antes de ter ainda, né, ter faltado 2 dias de comprimido anti-inflamatório, mas está voltando. Graças a Deus, realmente no sábado da saúde, durante a tarde, que é de manhã, tirou, fez curativo, estava assim, de manhãzinha, né, estava realmente feio o negócio. Mas quando foi de noite que foi fazer o curativo, que já estava terminando o sábado da saúde, aí então, graças a Deus, graças às orações de tantos rezando aí por nós, né, então, graças a Deus, estava muito melhor a perna, tinha sumido já a maior parte do vermelho, voltando já a uma cor mais basiquinha, menos quente, glória a Deus. A oração é mais importante, sempre falo para Jesus, né? Na verdade, meu médico é ele e eu não preciso de remédio, preciso das graças dele, né? O Senhor quer que a gente vá consultar com o médico, bom, gente, a gente vai e não discute com o Senhor, né? Mas, assim, pedindo a ele que abençoe para que a pessoa acerte, né, também o anjo da guarda e tudo mais. Mas hoje, né, o anjo da guarda também, né, esteja aí fazendo intercessão junto ao anjo da guarda do médico, para o médico não errar, né, estar de boa vontade, etc. Mas hoje já começou, então, retomamos, que quando vai no médico é a manhã inteira, né, a correria, né? Mas hoje já retomamos, eu consegui terminar já, glória a Deus, né, fazendo aí há vários dias já, consegui terminar hoje o dia de Reis, né? Eu acredito que agora caiba lá no livro do Missal, volume 2, mais 3 domingos, só 2 festas, 1 domingo e acabou. Não vai caber mais não, porque vai estourar as 400 páginas, é no máximo 400 páginas, mas a gráfica pede de preferência que seja um pouco menos. E também a professora Milene hoje, né, conseguiu embalar todos os livros de vocês que estão embalados. Agora amanhã é começar a empacotar, amanhã é feriado nacional, né, feriado civil, para tentar colocar aí quinta ou sexta no máximo para vocês. Bom, então, é isso por nós aí, que nós estamos trabalhando duro aí para a família Sagrada Face conseguir receber esse material aí, né? Justamente até o início de dezembro, se Deus quiser, tá bom? Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. De presente vai um marcador de página com as intenções de oração que normalmente eu faço aqui, eu já devem ter reparado, né, que são 2 intenções diferentes, né? Quando é o terço dentro de uma celebração, é um tipo de intenção, né? E quando é o terço na hora do terço, é outro tipo de intenções, né, que a gente pede a intercessão dos santos, é diferente. Então foi feito um marcador de página, depois de muita luta aí, porque a gráfica não queria fazer. Ah, não, dá muito trabalho, dá muito trabalho. Não, mas faz que vai ficar bonitinho. Ficou. Foi feito um marcador de página de presente, de brinde. Não estava programado, mas de brinde para vocês poderem marcar o missal. E esse marcador de página, ele vem então com as intenções dos 2 lados. Quando é para o terço e quando é para a celebração. Né? Apesar que o professor Emílio já deu uma mudada. Não estou falando Santas Almas do Purgatório, mas o básico é aquele lá que está lá. Ó Deus dos teus soldados, troféu, palma e coroa, daqueles que hoje os louvam, os crimes vis perdoa. O que hoje celebramos, o mundo desprezou, calcando as honrarias, ao céu feliz chegou. Viril a morte afronta, a graça o acompanha, por ti derrama o sangue, os bens eternos ganha.
Humilde suplicamos, pedimos-te, Senhor, do mártir no triunfo, perdoa o pecador. Glória e louvor ao Pai e ao Filho seu também, e ao Espírito Paráclito eternamente. Amém. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro do Líbano. Antífona, cantai ao Senhor um cântico novo. Salmo 149. Cantai ao Senhor um cântico novo, soe seu louvor na Assembleia dos Santos. Alegre-se Israel naquele que o criou, e os filhos de Sião saltem de gosto pelo seu rei. Eles louvem o seu nome em santos concertos, eles celebrem seus louvores com o tímbale e com o saltério, porque o Senhor pôs seu gosto no seu povo, e ele exaltará e salvará os que são mansos. Os santos se regozijarão, vendo-se cheios de glória, eles se alegrarão no descanso dos seus leitos. Os louvores com que eles exaltam ao Deus estarão na sua boca, e eles terão nas suas mãos espadas de dois gumes, para se vingarem das nações e para castigarem os povos, para meterem seus reis em cadeias e os seus grandes em ferros, e para assim exercitarem contra eles o juízo que está prescrito. Tal é a glória que está reservada para os seus santos. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cantai ao Senhor um cântico novo. Meus irmãos e minhas irmãs, o Senhor exaltará e salvará aqueles que são mansos. Procuremos, então, sermos mansos e humildes de coração, assim como nosso Senhor Jesus Cristo. É uma turminha aí que é muito bravinha, né? Tudo já começa a reclamar, tudo já começa a bater boca, dá resposta atravessada. A gente corrige, a pessoa dá resposta atravessada. Já aconteceu isso aí pouquíssimas vezes, mas aconteceu aí, eu estou contando aqui umas duas vezes, né? A última foi ontem, né? Por causa da questão aí da gente estar falando da divisão dos grupos. Ver bem se isso é uma coisa para a pessoa já vir autoritariamente se impondo no grupo. É uma mulher aí, infelizmente, meus irmãos e minhas irmãs, é preciso aprender a viver a ser igreja. É preciso aprender a ser igreja, porque senão a gente, infelizmente, não vai entrar no céu, que também é igreja. É preciso viver na hierarquia, é preciso aprender a ser, estar na hierarquia, né? E aprender a obedecer. É preciso ser manso e humilde de coração para aceitar aquilo que está sendo determinado. Existe um motivo para que as coisas são determinadas dentro da igreja. Quando você vai realmente ver a fundo, o Senhor te ilumina, ele mostra a você que muita coisa que você não está aceitando é o demônio tentando você, porque tem toda a lógica do mundo, né? E se você não passou por essa situação ainda, que bom, mas em outras situações da sua vida, a mesma coisa. É preciso você procurar ser manso e humilde de coração e não começar com essas coisas de vou exercer meu direito de consumidor. Tem hora que precisa, mas tem hora que não é por aí. Até você pode conversar e não já chegar, meu direito de consumidor está aqui, entendeu? A lei é tal. Calma, calma, vamos conversar, vamos resolver como gente civilizada, como cristãos que nós somos. E não aí começar a levantar os panos por qualquer coisa, porque depois dá tudo errado. Depois a pessoa simplesmente aí percebe que errou e aí nem tem coragem de voltar atrás, se desculpar e então aí tentar consertar a besteira que fez, né? Como é um tempo de soberba, a gente vê tão pouca gente aí pedindo desculpas, né? Antigamente tinha o pedido formal de desculpa, era um pedido profundo de desculpa. Hoje as pessoas já evitam esse tipo de coisa. Muita gente volta a conversar, fala sobre outro assunto. Se você diz para a pessoa, peraí, você não pediu desculpa pelo que você fez, mas eu estou conversando com você de novo, olha. Eu até voltei a conversar, deu discussão, voltei a conversar com você. Isso aí já é suficiente, não é. Não é porque na hora de falar com os outros, ser grosseiro com os outros, a pessoa solta assim o caminhão, a artilharia inteira dentro do caminhão lá, abre a porta traseira do caminhão, aquela artilharia pesada. Na hora de se desculpar e retirar aquilo tudo, daí a pessoa não tem coragem de chegar e se desculpar mesmo, pedir desculpas de verdade. É um ato aí de humildade que precisa ser, então assim, praticado. Precisamos ser mansos e humildes de coração, né? Não é aceitar tudo, toda injustiça, mas
procurar, assim, na maior parte dos casos, especialmente entre nós, igreja, estar dentro da hierarquia, sermos mansos e humildes de coração. Obedecer à igreja, gente, todo mundo aqui obedece à igreja, ou deveria, eu pelo menos obedeço. Procuro obedecer à Santa Igreja Católica Apostólica Romana, da qual faço parte, vocês acredito que também, não, da Igreja Bergoliana, claro. Aí nós temos Sagrada Tradição, Sagrado Magistério, Sagradas Escrituras, a Sã Doutrina para obedecer. A lei de Deus para obedecer, os mandamentos para obedecer. Como que a gente simplesmente acha que está aí sozinho? Ah, bom, a gente agora pode fazer o que quiser. Eba! Não é assim. Não é assim porque o Senhor está acima de nós todos. Na hierarquia que existe na igreja, primeiro é nosso Senhor Jesus Cristo, que é a cabeça da igreja. Então, se nós estivermos desobedecendo ao Senhor, nós estamos em erro profundo, em pecado. E aí existe uma outra hierarquia, que é a própria hierarquia administrativa aí da própria igreja. Como nós temos aí falta hoje dessa hierarquia física, visível, estamos reduzidos ao pároco e os paroquianos. Bom, São Bento XVI que está no céu e nosso Senhor Jesus Cristo, mas que se você ainda não percebeu o Senhor em cima de você com as mãos ali pegando no seu pé, então parabéns, porque eu já percebi isso várias vezes. Eu não tenho a prerrogativa de fazer aquilo que o Senhor não quer que eu faça. Eu tenho que obedecer, a igreja tem que obedecer ao Senhor, tem que obedecer à lei de Deus. Eu espero que o Senhor faça o mesmo com você, peço e rogo, inclusive, para que você assim seja mais cuidadoso com as suas palavras, seja mais cuidadoso com a sua atitude, com o seu pensar, com o seu agir, para você estar agindo dentro do que manda a Santa Igreja, dentro do que o Senhor quer que você faça, não daquilo que deu na telha, que o demônio foi lá e inspirou aquela porcaria e você já saiu falando demais e estragando tudo que não devia ser estragado, certo? Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Hierarquia, gente, nós fomos ensinados aí pelo comunismo a odiar hierarquia. Questionar, odiar, não aceitar, nós fomos doutrinados para isso. Claro, desde que não seja contra eles, opa, nem fale o nome deles mais, nem pense o nome deles para você não acabar preso. Mas, no mais, é para questionar, sim, os que estão na hierarquia próxima, né? É para questionar o pai, a mãe, é para questionar aí, no caso, né, o patrão, e assim vai subindo, né, o questionamento. Mas não chegue alto demais, porque aí, aqui nós não permitimos. Os mesmos que ensinaram isso não querem ser questionados, né? Então é isso, é uma coisa para levar em consideração. E no fim, está se querendo atingir a quem? A Deus, né? Porque a hierarquia maior, ela começa justamente em Deus, na Santíssima Trindade, e vem descendo até nós. Então, no fim, questionar a hierarquia, a intenção é questionar a Deus. As pessoas começarem a não ver mais na vida delas, né, nenhum tipo de ordem, e questionar os superiores e terminar questionando Deus. É só isso. O diabo sempre quis isso, que você desrespeitasse a Deus. Pensou que era outra coisa, que ele estava preocupado com os teus direitos? Nunca esteve. É o diabo, gente. O diabo é assim, você tem o direito de ir para o inferno e ficar calado. Tudo bem, vamos embora. É isso. O diabo é isso. Certo? Lá não tem democracia no inferno, não, tá? Só para você saber. Evangelho, o Senhor esteja conosco. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Lucas. São Lucas, capítulo 6, versículos 27 a 36. Mas digo-vos a vós outros que me ouvis, amai a vossos inimigos, fazei bem aos que vos têm ódio, dizei bem dos que dizem mal de vós, e orai pelos que vos caluniam. E ao que te ferir numa face, oferece-lhe também a outra. E o que te tirar a capa, não defendas levar também a túnica. E dá a todo aquele que te pedir, e ao que tomar o que é teu, não lhe tornes a pedir. E o que quereis que vos faça a vós, os homens, isso mesmo façais vós a eles. E se vós amais aos que vos amam, que merecimento é o que vós tereis? Porque os pecadores também amam aos que amam a eles. E se fizerdes bem aos que vos fazem bem, que merecimento é o que vós tereis? Porque isto mesmo fazem também os pecadores. E se vós emprestardes a aqueles de quem esperais receber, que merecimento é o que vós tereis? Porque também os pecadores emprestam uns aos outros para que se lhes faça outro tanto.
Amai, pois, a vossos inimigos, fazei o bem e emprestai, sem daí esperardes nada. E tereis avultada recompensa, e sereis filhos do Altíssimo, que faz bem aos mesmos que lhe são ingratos e maus. Sede, pois, misericordioso, como também vosso Pai é misericordioso. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor, que as palavras do Santo Evangelho. Meus irmãos e minhas irmãs, é para nós amarmos nossos inimigos e fazer bem, sem olhar a quem, mesmo que seja um inimigo. É claro, não é para você ficar convivendo com gente que só tem, põe você a perder, porque as mesmas escrituras dizem que não me sentei com os ímpios para tomar refeição com eles. Mas se um inimigo teu está aí em dificuldade, num ambiente de trabalho, num ambiente, enfim, que você está ali vendo a dificuldade, a pessoa está precisando de ajuda, bom, ajude. Ajude e depois vá embora, siga o seu caminho. Tá certo? E reze pela conversão dos pecadores, reze pela conversão dos seus inimigos, reze pela conversão desses que tentam tanto acabar, assassinar a sua reputação via calúnia e difamação. Reze pela conversão dos pecadores, é isso. São pecadores, muitos deles terrivelmente pecadores. Você vai e reza, faz a sua parte, foi o que Jesus mandou. Você não tem a menor vontade de fazer isso, mas acontece que Jesus mandou. E mesmo sem vontade você vai fazer, por quê? Porque Jesus mandou, em obediência a nosso Senhor Jesus Cristo, você vai fazer o que está sendo mandado no Evangelho. E aí então, grande será o seu mérito no céu. Grandes méritos você juntará no céu a seu favor, justamente por obediência. Porque por santa obediência, você obedecendo ao Senhor, você está fazendo o que Ele mandou. Então você está rezando pelos seus inimigos. E quando um inimigo teu perto de você precisa de ajuda, é claro, você vai lá e ajuda. Não espere que ele vá te ajudar de volta, não espere que vá ficar teu amigo. Aliás, é bom que continue ele lá e você aqui, claro. Mas entenda que isso é nossa obrigação, foi o que Jesus mandou. Desde que você não esteja se colocando, claro, em risco. Desde que você não esteja colocando a sua salvação em risco também. É preciso ter muito cuidado com isso, é claro. É claro. E também ter cuidado com a situação. O sujeito está aí apavorado, está lá com o pneu furado, o estepe está vazio, não tem como encher o pneu. E ele precisava, o vizinho teu aí, desesperadamente pegar o carro para poder pegar as drogas que chegaram agora há pouco no ponto. Lá ele tem que ir lá buscar para distribuir. É óbvio que você não vai ajudar isso. Aí está ajudando o erro. É só um exemplo, mas para você entender, entendeu? É óbvio que aí você não vai fazer porque é errado. Mas é uma pessoa que está com o mesmo problema de carro, com uma pessoa doente na casa. Bom, você vai lá e vai ajudar no que você puder. Se quiser aí, eu ajudo aí a levar o... indo para o meu carro aqui, nós vamos levar o estepe lá no borracheiro, tá, que você de volta, aí se arruma aí. É um exemplo. É um exemplo. Vão aparecer casos assim na sua frente. Mas depois é depois, depois acabou. Depois você não vai ter amizade com o indivíduo só para ele te prejudicar de novo, como já fez outras vezes. Você sabe que a pessoa é falsa. Certo? Então, meus irmãos, é um exemplo entre tantas coisas que podem acontecer na vida de vocês que o Senhor está mandando a gente fazer. A gente obedece e reza por todos aqueles que querem o nosso fim, por todos os nossos inimigos, porque... reconhece algum inimigo que não quer o seu fim? O inimigo só quer se divertir, só ele acha legal eu sofrer. É isso. Então não é isso. Eles querem mais é o seu fim mesmo, se livrar de você. Você reza por eles. Reza por eles, pela conversão dos pecadores e deixa na mão do Senhor. Pronto, você fez a sua parte, você fez o que o Senhor mandou. E pronto, agradece ao Senhor se você conseguir fazer isso, porque o Senhor te deu força para fazer e obedecer ao Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. A gente precisa aprender a ser mais obediente ao Senhor. Prudente sempre, prudência até com os amigos, né, gente? Você tem que ter prudência com os amigos, imagina com os inimigos. Tem aí livros e mais livros da Bíblia falando sobre prudência, né? Se nós lemos já vários deles aqui do Antigo Testamento, então um monte. É coisa que nem precisa falar, é óbvia. Mas a gente vai e obedece o Senhor, pronto. Sem se colocar em risco, mas obedecendo o que o Senhor está mandando. Oração final. Ó Senhor, dai-nos força para terminar este dia
cumprindo nossas tarefas na vossa amizade, sob a proteção da Virgem Maria. Amém. O Senhor nos abençoe e nos livre de todo mal e nos conduz à vida eterna. Amém. Bendigamos ao Senhor, demos graças a Deus. Tudo bom, meus irmãos e minhas irmãs? Estaremos de volta, então, ao vivo com vocês daqui a pouco, às 10 para as 3 da tarde, com o Terço da Misericórdia, 18 horas novamente com o Terço. Olha, o sistema é tão interessante, tão empolgante. Você percebeu que foi publicado um vídeo novo hoje de manhãzinha? É um vídeo meu, mas eu não coloquei aquele vídeo para ser publicado hoje. Aliás, eu nem ao menos coloquei aquele vídeo, não sei como é que eles publicaram. Acho que foi bem na hora do exorcismo de São Miguel, inclusive. Interessante, né? É, então, estão publicando coisas que a gente não está publicando, repetindo até um vídeo antigo, acho que tem uns meses já, acho que foi esse ano, mas tem uns meses. Desse jeito, vamos ficar de olho com esse sistema aí. Obrigado por estarem conosco, até mais tarde, Deus os abençoe. Salve Maria Puríssima, paz e bem. Ó Senhor, fazei resplandecer a vossa face sobre nós. Ficai conosco, Senhor, em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Muito obrigado, Senhor.